O Apocalipse que escrito foi por João mostra que ele viu com os seus próprios olhos o fim desta natureza, sem ter mais controle, antes de meu santo filho Jesus chegar. A pior das piores. Ele quer balançar com o mundo inteiro. Se isto fosse permitido, não sobraria um ser vivo. Mas Deus, por sua vez, jamais irá permitir por causa dos escolhidos.